E hoje está com qual idade? Eu vou fazer 70 anos. 70 anos, maravilha. E aí, conta para nós como é que foi isso, né? Sua infância, aonde foi? Meu pai tinha poucos filhos, só 10 só, que também era Era normal, normal era para a época, normal, né? né? E Ele fazia o quê? ele trabalhava em fazenda, na verdade, era colônia, né? Ah, tá. Devia ter os proprietários e ele fazia parte da colônia, ele e alguns outros irmãos também. E acho que ele tentou mudar de vida e resolveu ir para São Paulo. Ele foi para São Paulo, eu tinha exatamente 9 meses. E pelo que eu sei da história, ele foi morar em São Bernardo, na época era só mato. E ele foi trabalhando em serviços gerais, biscate mesmo, para poder manter os filhos. E com isso, depois ele conseguiu comprar um terreno na Vila Dalila. Vila Dalila é Zona Leste de São Paulo, Vila Matilde. Mas era bem começo, isso por volta de 1945. Eu também não tinha nada naquela Não região, tinha nada. Inclusive, eu lembro que a minha mãe lavava roupa no córrego Aricanduva, que hoje é onde dá enchente em São Paulo, mas era fonte de água limpa. Eu lembro bem dela, de várias mulheres lavando roupa na beira do rio, esfregando na pedra, depois pondo para quarar, punha aquela bacia na cabeça e subia para casa, né? Então, acho que minha mãe sofreu bastante. Mas eu acho que a minha mãe já era uma mulher bem à frente dos tempos dela, né?